a visitação aqui, a visitação religiosa, vem de 1742. As pinturas aqui, elas não estão intactas mais, elas estão todas tocadas. Ela vai ser o ano todo. Essa aqui fica brotando o ano todo? O ano todo. A nossa cachoeira não é propaganda enganosa, não. A piscina natural o ano todo e no inverno com cachoeira. Essa aqui, ela fundo dá pra ficar em pé ali embaixo? Nas bordas, na beirada vai ser vaso, né? Mas hoje ela tá chegando facilmente a 10 metros de profundidade. Tá? 10 metros de profundidade. É sério, é brincadeira não. Tá? Só pra quem sabe brincar mesmo. É. A gente não nota, mas a largura dela está com mais de 36 metros de largura e mais de 36 de comprimento, tá? Sim. Agradecer primeiramente ao seu Carlinho, ele que nos guiou aqui até a Cachoeira das Arraias, município aqui de Juazeiro e Castelo do Piauí, principalmente Castelo do Piauí. Aí, agradecer ao seu Carlinho. Obrigado. Está fazendo aqui um documentário falando sobre as cachoeiras. Tá? Espero que a gente consiga usufruir de várias fotos boas aqui e agradecer, né? E curtir essa beleza aqui do nosso estado. Quem estava banhando na cachoeira. Agora a gente vai tomar um banhozinho aqui, né? Vai pegar a lenha, fazer uma fogueirazinha na mata, um pão caseiro aqui, que é o nosso Masterchef caseiro. Muito bom, guardar os caiaquezinhos e partiu fazer a janta. Rony, e aí nosso cozinheiro chefe, como é que está? Petit gâteau, tá gostoso. Acabando de fazer aqui. Como sardinha e metemos molho de tomate aqui. Tá gostoso. Mostra ali, ó. Saboroso. De novidade também. Estamos aqui com o Gil. Falta o Gil aqui. Porra, Nissinha aqui com sardinha, velho. Mais raiz que aí, só o pão que tá saindo ali. Tem que acertar, velho.
Bom, aqui nós vemos aqui um pão de caçador, feito por nosso membro Rony aqui, ó. Mostra a cara do padeiro. Desse padeirozão de... Vai lá, vai lá. Fora de estrada. Olha lá a cara dele. Muito bom, hein? Esse que é padeiro. Hello, cachorro. Agora come, só. Olha lá. Que maravilha. Aí a Braga perde feio, mano. Muito bom, hein? Pão de caçador. Ó, uma melhorzinha aqui embaixo, ó. Mais embaixo da... É, cara, olha, ó. Que maravilha. Prova aí, cara, embaixo, ó. Tem que cavar o pão pra ser gostoso, viu? É o pão. Mais um membro se arriscando. Tomando um pão aqui do nosso... Tá massa, pô. Onde? Negócio do raiz. Feito direito, cara. E aí? Diga, olha pra câmera e diga. Não, que maravilha. Se eu tiver vivo amanhã, eu digo que tá bom. Olha, cara, ó, ficou legal. Cara. You never.